Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Eu me chamo Gort e no vídeo de hoje a gente vai ver os personagens de Dragon Ball mais populares entre 2004 e 2021, hein? Ó, esse vídeo tá muito maneiro. E se você tá gostando do canal, não esquece aqui de dar aquela força, de se inscrever, dar o like e compartilhar com os amigos, hein? E bora pro vídeo! Ó, 2004, a Bulma em primeiro lugar, hein? Impressionante. Isso daí deve ser culpa do pessoal que ama hentai, hein? Eu tô de olho em vocês, hein? O Cell chegou a passar o Goku, hein? Mas o Cell é muito maneiro, né? É um vilão muito maneiro. Eu me amarro nele. Nele, no Freeza, no Majin Buu. Ó, Kuririn na lista, hein? Mas vai morrer logo no gráfico, hein? Não é possível, vai morrer logo, hein? Ó, não falei? Já morreu, já foi. O Broly chegou com tudo na gritaria, hein? Caraca, passou o Goku. Ele já caiu. Acabou o fôlego. Parou de gritar. Então, pessoal, é isso. Em primeiro lugar, a gente tem o Goku, Vegeta, Jiren, Cell, Gohan, Frieza, Piccolo, Majin Buu, Beerus, Whis, Broly, Goku Black, hein? E realmente, né, todo mundo conhece o Goku. Até o meu cachorro conhece o Goku. E o Vegeta, impressionante, né? Tá sempre em segundo lugar, né? Pô, não só no desenho, quanto na lista. Eu espero que você tenha gostado do vídeo e até a próxima. Valeu!